Esse produto foi criado e inventado há 14 anos na Universidade de Oxford. Em primeiro lugar, temos um resultado preliminar de redução de mosquito em 82%. Faremos aqui a soltura simbólica, né, dos primeiros mosquitos. Abra a mão assim. Isso, ótimo. Vai trabalhar, gente. Vai trabalhar. Aí, fica a mão para lá.